Change is the same thing.
the ball. E aí, já tá pronta a nossa primeira battle? Tem três bodegas. Já foi, fica bicho. Primeira battle já, tá formada? Bodega, puxa. Runway. Runway. Make a bitch. Runway. Get your bag. Runway. Bodega, se perigosa. Bodega, two bodega, Bonnie, three bodega, bodega stays. Uma grande salva de palmas para Good Mother, Aliva, Dangerous. Caminha, desfila, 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 des
Estela, let's go. One can get out. Bonnie. One, mother. Two can get out. Two double seven. Two double seven, three double seven, double seven stays. One great sound of palms para the get out. The next battle. Gente, faz quem querem com vocês. Tá bem na pista quem tá batalhando, tá? Não invadam a pista. Obrigada. Deixa eu ver a outra banda também. Tá bem. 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 Tá
amores, se hidratem. O tempo está muito quente. Então é importante a gente se hidratar. Beber muita água, tá bom? Se cuida. Se hidratem. Manda pra falar sério. Oi! Thank you.